Bom, pessoal, finalizando a parte de linfoma, a gente vai falar agora sobre quimioterapia, sobre tratamento. Eu tive que encerrar outro vídeo porque ele só grava 30 minutos e aí ele trava. Eu acho que as aulas de 30 minutos, elas são mais produtivas, né? Então, a gente vai dar continuidade. Deixa eu só achar aqui. Como eu estava falando para vocês na aula anterior, o tratamento quimioterápico vai depender se é baixo grau ou alto grau. Então, eu só posso fazer quimioterapia se eu souber o grau. E aí entra aquela velha discussão que toda aula eu falo, que não adianta fazer quimioterapia se você não sabe o que é, se você não sabe principalmente o grau, né? Porque isso vai depender do grau. Então, existe dois tipos de protocolo. Essas siglas aqui significam o nome de cada quimioterápico. O C, de ciclofosfamida, o O é de Oncovin, que é o nome da vincristina, o nome comercial da vincristina. Aí ficou conhecida como Oncovin, por isso que é O, tá? E prednisolona, que é o corticoide. Então, o COP, ele é mais simples. Ele tem uma taxa de remissão completa de 70% a 75%, né? E a duração de 6 a 7 meses. Ah, Gi, fica esse tempo todo. Isso depende de muita, muita coisa, né, pessoal? Depende de como esse animal vai reagir, depende se ele tem metástase, se não tem. Então, você vai variar mais ou menos nessa faixa de tempo para tratamento, sendo que não é um tratamento diário, né? A gente vai falar. E o CHOP, ele é igual ao COP com a diferença que a gente acrescenta a doxorubicina, que é um quimioterápico muito forte. Porém, ele aumenta a taxa de remissão, né, de resposta de 80% a 95%. Então, apesar de ser um protocolo um pouco mais pesado, ele pode ter até 95% de taxa de remissão, de diminuição do tumor. E as remissões aqui, então, elas são mais completas, tá? Ué, Gi, como é que eu vou usar esses dois protocolos? Isso daqui é a base, pessoal. Existe um livro só de quimioterapia de linfoma. Um livro gigantesco, com um monte de página, um monte de protocolo, um monte de dose, um monte de programas, um monte de cronograma, só para linfoma, tá? Então, isso é muito variado. Por quê? Porque as possibilidades podem ser muito variadas. Primeiro, a localização anatômica, depois metástase, depois o grau histológico, o fenotípico. E aí a gente vai juntar tudo, vai ver cada caso, se o animal está bem de hemograma, se não está, e aí a gente vai variar a dose aqui, ali, vai mexendo. Então, são muitas possibilidades. Isso aqui que eu estou passando para vocês é a base, são os quimioterápicos que nós vamos utilizar. Então, aqui é a sugestão de tratamento, de acordo com o Wisconsin Medicine, né? Que é o protocolo CHOP. Que a gente vai fazer a vincristina, prednisolona, ciclofosfamida, acrescida da doxorubicina aqui. Estão vendo? Então, aqui é semana 1, semana 2, semana 3, e vai fazendo onde? Depois de um mês, eu tenho uma semana sem tratamento, né? Porque a doxorubicina tem que fazer um intervalo de 21 dias, tá? Então, você percebe, você fala, nossa, Gi, é muito, são 19 semanas, é muito tempo, sim. Porém, tem um intervalo. E são tratamentos semanais, né? Não são diários, são semanais administrados. Lembrando que para ciclofosfamida, isso equivale para todas as vezes que você for usar a ciclofosfamida, a gente tem que fazer fluidoterapia, tem que fazer fluidoterapia para poder o rim trabalhar bastante, porque ele pode ser nefrotóxico, né? E ele também, ele induz a formação de cistite hemorrágica, né? Então, esse quimioterápico na bexiga, ele vai causar uma queimadura, um dano, uma lesão ali na parede, na mucosa da bexiga. Então, quando você faz a fluidoterapia, você acaba, né, aumentando, diluindo esse fármaco na bexiga, fazendo com que o animal expulse logo um quimioterápico mais diluído, tá certo?
Existe ainda uma subdivisão do processo quimioterápico, que é o COP de alta dose e o COP de baixa dose. Vocês estão vendo como as possibilidades são muitas, né? Então, o que vocês estão vendo aqui é que a vincristina, por exemplo, é a dose de 0,75 miligramas por metro quadrado. A gente sabe, né, ou vocês deveriam saber, já fizeram terapêutica, que a dose, né, a dosagem para poder dar para o animal é calculada em metro quadrado, de acordo com a superfície corpórea. Essa mensuração ela é um pouco mais fidedigna, um pouco mais real, né? E não é dado em peso, porém, a gente tem uma tabela de conversão de metro quadrado para peso, ou de peso para metro quadrado. Então, você, primeiro, você pesa o animal, depois joga na tabela, converte metro quadrado, e depois você vai fazer o cálculo de quanto esse animal vai precisar de acordo com o metro quadrado que ele tem, convertido do peso que ele teve, né? Então, só para vocês terem uma ideia, a vincristina aqui, ela é na dosagem de 0,75. E aqui, em baixa dose, ela cai para 0,5. Estão vendo aqui? Aqui, a ciclofosfamida é de 250 a 300 em alta dose. E aqui, a ciclofosfamida é de 50 em baixa dose. Certo? Então, eu posso ter subdivisões de tratamento com uma dose maior, uma dose menor, de acordo com cada caso, né? Se o animal está bem, se o animal tem um hemograma ok, não tem leucopenia nem anemia, não tem trombocitopenia, se o animal está com fígado ok, então a gente vai fazer o alta dose, vai fazer um protocolo mais agressivo, pode fazer o CHOP, que tem a doxorubicina, né? Para aumentar o índice de remissão, porque esse animal está bem. Agora, o contrário, ele tem metástases, ele tem leucopenia, ele tem alterações, mas se você não fizer, ele vai morrer? Então, a gente faz, mas faz com baixa dose, um protocolo mais simples, né? Então, é muito variado. Porém, o que eu estou passando para vocês é o básico, tá? Esse outro protocolo aqui, né, é só para vocês verem, um outro protocolo combinado curto, onde eu faço 19 semanas também, e aqui eu utilizo o CHOP, né, mas por um intervalo de tempo mais curto. Então, eu posso fazer isso. Além das doses que eu posso alterar também o tempo de duração desse quimioterápico, né, sempre fazendo a furosemida, no caso da ciclofosfamida, por causa da cistite hemorrágica, por causa da, né, da lesão renal que pode ser provocado. E é isso, é o protocolo. E vocês não precisam saber isso aqui de cabeça, tá? Nem eu sei de cabeça quanto que usa o que. Isso aqui, existem tabelas, existem doses que é para a gente consultar mesmo, né? E é isso. Okay? Então, foi só para poder finalizar mesmo. E espero que vocês tenham entendido. E qualquer dúvida, manda lá para mim no fórum de dúvida, que vocês não estão escrevendo no fórum de dúvida. Se vocês não estão escrevendo, eu tô achando que vocês estão entendendo tudo, né? Então, tá bom. Um beijo para vocês e até mais.